A Comissão de Ética da Assembleia Legislativa ouviu hoje três testemunhas de defesa do deputado Mário Jardel, entre elas o ex-chefe de gabinete do parlamentar. Os depoimentos ocorreram a portas fechadas. O ex-jogador é suspeito de irregularidades que incluem o desvio de recursos públicos. Durante a tarde, o corregedor da Assembleia, deputado Marlon Santos, do PDT, mandou fechar o gabinete de Jardel e de seu partido, o PSD, para fazer uma perícia em busca de escutas que teriam sido instaladas ilegalmente.